Cada vez mais, tem mais coisas vazando do Valorant. Dessa vez, tivemos acesso a todos os personagens do jogo, seus nomes e suas habilidades. As fontes informam que o jogo começará com 8 personagens. Cada personagem terá 4 habilidades. Uma habilidade de assinatura, que ele recebe gratuitamente a cada rodada, 2 que ele precisa comprar e uma ultimate. Então, vamos conhecer os personagens. O primeiro da nossa lista é o Roy Mustang. What? Não! Opa, quer dizer, Fênix. O poder estelar de Fênix brilha em seu estilo de luta, acendendo o campo de batalha com suas chamas. Independente se ele tem apoio ou não, ele está correndo para lutar do seu próprio jeito. A primeira habilidade do personagem do Reino Unido é o Hot Hands. Ele joga uma bola de fogo que explode após algum tempo ou após algum impacto no chão. A zona de fogo danifica os inimigos e cura o Fênix. A segunda habilidade é a Blaze. O Fênix lança uma parede de fogo que bloqueia a visão dos inimigos e danifica quem passa por ela. A sua habilidade de assinatura é a Curve Ball. Ele lança uma bola curvada que explode em luz brilhante após um tempo e cega temporariamente todos que olham para ela. A sua ultimate é a Run It Back, ou Volte Atrás. Ele marca uma localização atual e se você morrer durante a duração dessa habilidade ou quando essa habilidade expirar, você renascerá no local marcado com 100% de vida. O segundo personagem, Jett. O estilo de luta rádio e evasivo de Jett permite que ela corra riscos que ninguém mais pode. Ela atinge seus inimigos antes mesmo de eles saberem o que o atingiu. Sua primeira habilidade é a Cloud Buster. Ela joga uma nuvem de neblina que obscurece a visão dos inimigos quando atinge o chão. A segunda é a Updraft, que após um breve período de tempo, ela pode se mover para cima. A sua habilidade de assinatura é a Tailwind. Ela corre imediatamente a uma curta distância na direção que está se movendo. A sua ultimate, Bladestorm, ela se arma com várias facas mortais, causa dano moderado e matam com tiros na cabeça. Conseguir kills com essa habilidade reseta todas as facas. O terceiro personagem é a Viper. A Viper implementa uma série de dispositivos químicos venenosos para controlar o campo de batalha e prejudicar a visão do inimigo. Sua primeira habilidade é a Snake Bite. Ela atira um projeto que explode em uma poça de ácido prejudicial para os inimigos. Sua segunda habilidade é a Poison Cloud. Ela lança um emissor de gás que você pode reativar para criar uma nuvem de fumaça venenosa. Ela pode pegar esse emissor e lançar novamente após um curto intervalo de tempo. Sua habilidade de assinatura é a Toxic Screen. Ela implanta uma longa linha de emissores de gás que você pode reativar para criar uma parede alta de gás tóxico. Sua ultimate é a Viper Spite. Ela emite uma nuvem tóxica maciça em uma grande área que durará enquanto o Viper permanecer dentro da nuvem. O quarto personagem é o Sova. O Sova rastreia, encontra e elimina inimigos com implacável eficiência e precisão. Sua primeira habilidade é o Shock Bolt, que dispara uma flecha explosiva que emite um pulso danoso de energia estática após o impacto. A sua segunda habilidade é o Drone. Ele manda um drone pilotável que pode disparar um dardo que revelará os inimigos que forem atingidos por esse dardo. Sua habilidade de assinatura é Recon Bolt. Ele dispara um parafuso que implanta um emissor de sonar. Os sons de sonar marcam os inimigos próximos, fazendo com que os inimigos sejam revelados. Sua ultimate é a Hunter's Fury. Ele atira 3 explosões mortais de energia que disparam por todo o mapa. Cada inimigo atingido sofre dano pesado e é marcado. O quinto personagem é o Cypher. Cypher é uma rede de vigilância de um homem só, que fica de olho em todos os movimentos dos inimigos. Sua habilidade livre, a Trapwire, ele coloca uma trap furtiva entre duas paredes. Inimigos que passam por essa trap são contidos e revelados por um curto período de tempo, e pode atordoar a vítima. Sua segunda habilidade é a Cybercage. Ele joga uma armadilha de ativação remota e pode ser reativada para criar uma gaiola que atrasa todos os inimigos que passam por ela. Sua habilidade única é a Spy Cam. Ele coloca uma câmera remota. Após a colocação, pode reativar para ter acesso ao vídeo da câmera. Essa habilidade recarrega quando a câmera é destruída ou quando a Cypher é morta. Sua ultimate é a Neural Teeth, que extrai informações do cadáver de um inimigo e revela a localização de seus aliados vivos. O sexto personagem é o Brismon. O arsenal orbital de Brismon garante que seu esquadrão sempre tenha vantagem. Sua primeira habilidade é Incendiary. Ele lança uma granada incendiária que implanta um campo de fogo prejudicial. Sua segunda habilidade é a Steam Bacon. Ele mira em um local próximo para chamar um Steam Bacon, dando todos os jogadores perto dele um tiro mais rápido. Sua habilidade única é a Sky Smoke. Ele usa seu mapa para chamar telas de fumaça que atrapalham a visão do adversário. Sua ultimate é a Orbital Strike.
Ele usa o mapa para atingir um local, lança um devastador ataque orbital que pulsa e dá dano aos adversários por vários segundos. O penúltimo personagem é a Sage. A Sage cria segurança para si e para sua equipe, onde quer que ela vá. Capaz de reviver amigos caídos, Sage é o porto seguro da sua equipe. Sua primeira habilidade é a Slow Orb, onde ela lança um orb que deixa os inimigos mais lentos ao cair na área do orb. Sua segunda habilidade é a Barrier Orb. Ela conjura uma parede grande e sólida que protege seu time. Sua habilidade especial é a Healing Orb. Ela pode curar um aliado ou a si própria e deixar a vida completa por alguns segundos. Sua ultimate é Resurrection. Ela alveja um cadáver inimigo e após um curto espaço de tempo, os revive com saúde total. O último personagem é o Omen. Omen caça nas sombras. Ele deixa os inimigos cegos e teletransporta pelo campo. Sua primeira habilidade é a Paranoia. Ele envia uma sombra éter em linha reta. Sua segunda habilidade é a Caminhada Sombria, que após um período de tempo, ele se desmaterializa e se teletransporta para uma curta distância. Sua habilidade especial é a Dark Cover, que lança uma esfera éter furtiva que explode e se transforma em uma esfera escura de sombra no seu local final. Sua ultimate é a From the Shadows, onde ele escolhe qualquer lugar do mapa para se teletransportar e aparecer como uma sombra. Homem retornará ao seu lugar original se a sombra for morta. Então é isso, pessoal. Esses são os personagens que serão lançados junto com o jogo. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like. Se quer ficar por dentro de tudo sobre o universo do Valorant, se inscreve no canal. Todo dia vai ter vídeo. Abraço!